Vamos para o desafio? Teste seus conhecimentos bíblicos. Aí ah, não se esqueça de deixar o seu like e de nos ajudar compartilhando esses vídeos. E a dica é esta: é o nome do servo do profeta Eliseu? Tempo. tempo esgotado. E a resposta é GASI. Se você respondeu GASI, parabéns, você acertou. Se você não conseguiu, não foi dessa vez, não fique triste, porque você ganhou conhecimento. Até o próximo desafio, Deus abençoe você e toda a sua linda família. Graça e paz.